Olá, meus amores, iniciando mais um vídeo de rotina aqui no canal. Já troquei de roupa aqui, correndo, porque o senhor Joaquim já começou a reclamar. Hoje ele não deixou eu dormir, porque toda hora acorda, toda hora resmunga, eu penso que tá acontecendo alguma coisa. E é isso, né, Joaquim? Ele tá aqui no sofá. Vou começar aqui a recolher umas fraldas dele, que eu coloquei aqui no sofá. Roupa dele suja aqui, que tem que pôr pra lavar. E ele tá aqui, ó. Vou mostrar ele pra vocês. Esse chorão, ó. Tá aqui o chorão. Tá ficando carequinha. E o cabelo dele tá ficando loiro. Já é enjoado, ainda loiro. O pai dele era loiro quando era pequenininho. O cabelinho do meu marido é bem clarinho. E o cabelo do Joaquim parece que tá ficando clarinho também. Tenho que fazer almoço, porque ontem a gente pediu comida no iFood. Que meu marido falou pra mim fazer janta. Aí não tem pra onde fugir. Hoje tem que fazer almoço. A carne tá ali descongelando. O feijão também, que eu cozinho 1 quilo e congelo as porções, que fica mais fácil pro dia a dia. E agora eu vou tomar o meu café da manhã. Eu queria dormir até meio-dia hoje. Mas o Joaquim desse, eu dormi até meio-dia. Joaquim, tem dia que ele dorme até 11h30. Aí eu aproveito e durmo junto, mas naquela dormida, né? Que ele fica reclamando. E eu acordo, ele é muito reclamão. Aí quando tá no colo, dorme, que é uma maravilha, que nem reclama, gente. Hoje meu marido foi trabalhar, mas chega mais cedo. E aí eu acho que ele vai instalar pra mim as prateleiras que eu comprei. 3 prateleiras pretas pra combinar com a minha penteadeira nova. Que ele falou que tá feio aquele negocinho que é de plástico que tá os meus produtos, né? Aí eu comprei a prateleira, mostrei aí pra vocês no início do vídeo a quantidade de cabelo meu que tá caindo no dia a dia, porque também tá ficando oleoso. Aí eu vou ver se eu lavo ele hoje à noite ou amanhã, que eu queria gravar um vídeo de rotina, mas vamos ver se dá, né? Joaquim tá aqui olhando pra televisão. Ama um colo, gente! Agora ele tá num salto de desenvolvimento que não quer dormir. Aí fica chorando, chorando, chorando. Fica em pé, não adianta. Aí agora eu fico com ele sentada chorando mesmo. E ó aqui o cabelinho dele caindo. Tá nascendo bem clarinho o cabelinho do meu godão. Eu falo godão enzoado. Então, vamos lá, gente. Ainda não dei o banho nele. Vou tomar o meu café. Vou fazer um café aqui pra mim e vou pôr ele no... Vou colocar ele no sofá pra mim fazer o meu café, né? Porque não dá pra mexer com coisa quente com ele no colo, é perigoso. Aí às vezes, gente, eu deixo ele chorar um pouco. Porque senão eu não como, eu não faço almoço, porque a vida dele é isso aqui, ó, ó. Muito tolo. Mas eu falei pra ele, a gente não é rico, não. A gente tem que fazer as coisas. É. Não sei, não vai dar pra vocês ver. O olhinho dele também é bem clarinho. Esse é um gatão da mamãe. É um gatão gostoso. Então deixa eu fazer meu café, galera. Quando eu dou uma limpadinha na casa, mostrei ontem lá minha rotina da tarde. Que a rotina que eu faço todo dia, não tem louça, porque a gente costuma não deixar louça, sabe? Pro dia seguinte, para ficar mais prático para mim também. Ontem à noite eu lavei roupa e tem que recolher. Eu quero tirar uma dúvida, vocês passaram a roupa do bebê de vocês até que idade? Porque o Joaquim já tem 3 meses, né? E aqui é um calor, gente, um calor pra ficar passando roupa. Ainda tô passando, mas gostaria de saber até quantos meses vocês passaram a roupa do bebê de vocês. E vou lanchar com o Joaquim chorando aqui.
Senão não aguento ficar com ele, que ele tá muito pesado, só quer colo. Mamãe tem que comer, que mamãe tá magrinha. A mãe já vai te pegar. Gente, lavei a louça com ele no colo, mas eu vou mexer ali nas panelas, eu vou tirar ele. Eu vou me assentar na mesa do rei, eu vou comer na mesa do rei, e todos que me humilharam vão me ver ali, e vão ter que saber. Gente, almoço finalizado. Joaquim fez um escândalo, gente. Só porque eu deixei ele no sofá um pouquinho pra poder ralar a cenoura e picar o tomatinho. Agora eu vou preparar o banhozinho dele pra ver se ele tira uma soneca, gente. Que Joaquim só quer saber de colo. Nossa senhora, dorme 20 minutinhos, meninas. Ele dorme só. E nem sozinho, viu? No colo. Ó, chorão. Foi automático eu pegar ele, tá sentindo? Eu pegar ele e parou de chorar. Vamos preparar o banhozinho do Quinquim, Solão. Ele é Solão, mas amanhã, esse gordinho. É. Vou dar um banhozinho nele aqui, morno, porque aqui tá muito calor. Vou preparar aqui. Dei banhozinho nele, gente. Ele tá bravinho. Ó. Tá com soninho, né, mamãe? Tá solando, mas tinha que colocar a falda e a roupinha. Pintar o tabelinho dele. Pra ele dormir, tomar o TT e dormir. Solãozinho. Tô celoso, titia. Zé. Eu gosto de ficar um gole da minha mãe.
Gente, o gordão acordou. É, tá muito quente. Aí eu tirei a roupinha dele. Esse vermelho aqui é porque ele tá com calor, tá vendo? Qualquer coisa ele fica vermelhinho. O marido chegou agorinha, foi tomar um banho pra gente almoçar. Aí ele trouxe verdura, trouxe suco, um sorvete. Vou mostrar aqui o resultado do almoço pra vocês, ó. Tô com o Joaquim no colo. É um arrozinho fresquinho, um feijãozinho fresquinho também. Aí aqui tem uma salada de tomate com cenoura, faz bem, né? E aqui a minha carne que eu fiz. Vou mostrar pra vocês o resultado dela, como ficou, ó. Ficou bem bonita até. Olha. E aí a gente vai almoçar. Joaquim tá aqui sem blusa, porque tá muito quente. E esse vermelho aqui, ele já deve ter passado a unha no rosto. Que qualquer coisa ele fica vermelho, igualzinho o meu marido. É, e é isso. Aí, gente, eu comprei essas prateleiras aqui pretas para combinar com a penteadeira, tá vendo? Aí eu vou tirar essa estante daqui. E acho que eu vou deixar para colocar brinquedo de Joaquim conforme eu for comprando. Gente, vou guardar aqui as coisas que meu marido comprou pra gente poder almoçar. Meninas, vim finalizar o vídeo aqui com vocês, ó. Já é tarde da noite, as prateleiras que foram instaladas ficaram assim, ó. Ainda não arrumei do jeito que eu queria, porque eu arrumei na correria mesmo. Então, o vídeo foi esse. Espero demais que vocês tenham gostado de acompanhar mais esse vlog aqui no canal.